Fala galera, aqui quem tá falando é o Renan. Essa é uma tarde de inverno aqui no Pará. E estamos aqui em mais uma jogatina de Dark Souls. A nossa intenção agora é ser o mais versátil possível, utilizar um pouco de cada arma. Só não arco, né? Porque PVP, enfim, é um pouco. Ah, ok. Temos o primeiro aqui, praizamos o sol daqui, vamos ver o que ele faz de lá. Ok. Talvez seja alguém que gosta de cidade. Opa, senhor, com licença, vamos pegar suas costas aqui. Vou dar um pouco de espaço pro senhor. Essa é uma faquinha de graça. Toma outra faquinha, senhor. Mais uma de longe. Nossa, mãe. Allahu Akbar! Vou para as Olimpíadas. Com licença. Opa. Adeus. Vocês viram a faquinha no peito dele? AK-47. A faca perfeita para o combate. Aí. Carai, toma, seu cuzão. Ok. Prazer aqui. Não vai pra zona de lá. Mas ok, tudo bem, obrigado. Deu espaço. Vamos lá. Não consegui pegar as costas, droga. Opa, senhor, com sua licença. Me desculpe. O jeito é fazer isso aqui. Sumou nada aqui e esperar o cara vir. Eu vou prizar daqui. Não apareceu ainda. Vamos ver se sumou. Aí, sumou, prazer aqui. Se o cara já olhou de lá, beleza. Se não olhou também, foda-se. Prazer, beleza. É nóis, é nóis. Com licença, senhor, me desculpe. Nossa, esquivou, mano. Esquivou muito feio agora. Aí. Olha, nego com life de mais de 8 mil. Ai caralho. Ai. Nossa. Nossa, entrou outro. Fudeu. Fudeu. Ai, sofreu as costas. Ai, peraí. Ai, tá me atacando pelas costas. Filho de uma puta. Filho da puta. Peraí. Peraí, filho. Ah, que bom, não teve calma pra pegar as costas. Fudeu, filho da puta. Tomando seu cu, caralho. Ah não, já não. Falei pra vocês, cara, que eu odeio gente que usa porra de sanés, cara. Olha lá, tá pulando, tem macaco agora, pula disso. Viado. Sai, sai. Aí, morre. Morreu, cara, morre. Você vai morrer, velho. Vai morrer, mano. Morre, cara. Morre. Nossa, não pegou. Cadê magia? Cai do mato. Aê! Vai desgraçar, morre. Vai só morrer, cara. Nossa, acho que eu pensei num bag. Nossa, mano, vai demorar. Aí, aí, aí. Porra. Ih, caralho. Dá essa porra aí. Ai, caralho. Tudo aí foi boa, foi boa. Ainda bem que tá tudo gravado, cara. O dia está enrolando aí. Pera aí, pegou fogueira de novo. Enfim, galera, é isso. Valeu. Falou.